procurando respostas pra esta grande piração. Morte, guerra, destruição, AIDS, câncer, solidão. AIDS, câncer, AIDS, câncer. Se eu fosse você, não ia dormir tão cedo, porque eu não sei se você vai acordar no horário marcado. Dois numa cama, um será levado. No céu haverá aviões desgovernados, pilotos também arrebatados. Na terra, grande confusão. O que será que a todos engoliu? Do pecado, o assunto então mudou. Todos confusos se perguntam: onde estão os caretas malucos que contavam a nova história? Que contavam a nova história, dizendo que o filho do homem viria para levá-los para um outro lugar. Ouvido um grande alarido, sinto a orquestra celestial. As trombetas fortes soaram, a ordem da volta foi selada. Os cavaleiros do Apocalipse prepararam sua montaria. A grande batalha, sinto, vai começar. A hora do mal a gente vê acabar. O fim está chegando e a mensagem foi passada. Olhe os sinais, pense que a chance foi lhe dada. Levante a mão e no fim comece o início.